Atenção, povo de Porto Alegre. Atenção, Rio Grande do Sul. Atenção, Brasil. Esta é a cadeia da legalidade, transmitindo dos porões do Palácio Piratini. A Ivete Brandalize estava formada em jornalismo e estava fazendo teatro. Fazia parte do teatro de equipe, que era uma primeira experiência de teatro profissional aqui em Porto Alegre. Esse teatro foi criado pelo Milton Matos, Paulo José, Pereio e Mário de Almeida. Nós estávamos com um espetáculo em cartaz que chamava O Despacho. A gente terminava com uma grande revolução. O Brizola tinha visto o espetáculo e disse: olha, eu não sabia que teatro podia ser uma bomba na mão de vocês. Quando, de repente, aconteceu a legalidade, o teatro de equipe imediatamente suspendeu os seus espetáculos e abriu o Comitê de Intelectuais e Artistas. E lá do equipe, com o pessoal que escrevia, com o pessoal que pintava, saíam as faixas para as passeatas e saíam os slogans para a rádio. E nós passamos praticamente a morar na equipe. E uma coisa muito interessante, as pessoas se inscreviam, as pessoas nos traziam comida, porque a gente comia ali, nos forneciam gasolina para a gente poder se locomover. Todo o Rio Grande, mas todo Porto Alegre estava unido na mesma causa. Eu morava na Fernando Machado. Quando eu ia tomar banho de carona numa lambreta, que era do Rui, o ator que trabalhava conosco, aí eu passava no palácio, entrava lá embaixo nos estúdios, entregava os nossos slogans, os nossos apartes. O meu pai, assustado, mandou me buscar. Eu fui, veio um primo meu e um motorista me levando. E eu disse: você não quer? E quando eu cheguei aqui perto de São Leopoldo, eu disse: eu não vou. Não, mas agora tu vai, não sei o quê, meu primo, assim, aquela coisa de Brandalize, né? Eu disse: não, agora eu não vou. E eu meti, eu estava no banco da frente, do lado do motorista, meti o pé no freio. Então foi um horror, um escândalo, assim, só faltou eu apanhá-la. E eles me largaram na estrada e eu fiquei pedindo carona. Mas na época, por exemplo, tu pedia carona e as pessoas te davam carona, no sentido, eu vou para lá para lutar e as pessoas eu te levo, eu faço parte. Quando a gente tem 20 anos, a gente não tem coragem, a gente tem destemor, a gente não tem noção do perigo que corre. Então, o sentimento era muito assim, a força que eu tenho por estar aqui, por fazer parte disso. Ou seja, uma certa potência, uma certa, sabe, uma gana, eu dou a pátria, eu dou meu sangue. Eu hoje eu já não faria isso, ou seja, hoje eu já sou covarde, já tenho que enfrentar meus medos. Mas na época eu não tinha nem medo, eu tinha, sabe, uma certeza de que estava sendo útil.